sou a professora Iraide Souza. E neste pequeno vídeo eu quero compartilhar algo com vocês, partindo do princípio de que tudo começa na nossa mente, né? A saúde, a alegria, a vida própria, também a tristeza, o caos, a doença, tudo na nossa mente. E tudo está ligado às nossas palavras. Né? Tudo começa na nossa mente, com os nossos pensamentos e com as nossas palavras e os nossos comportamentos. Então, e um dos grandes segredos para que você possa, para que haja essa mudança, é você observar os seus pensamentos, suas palavras, o seu comportamento e observar também se você é uma pessoa que conversa muito, ou se você usa o poder do silêncio. As palavras têm poder. O silêncio também tem poder. Vivemos no mundo espiritual. Os pensamentos são elétricos. O seu coração é magnético. Ele sente, ele puxa para você. As palavras têm poder. O silêncio também tem poder. Observe o que você pensa, o que você fala, como você age, o teu comportamento. E direcione a sua vida para aquilo que você quer. Para que haja mudança, você precisa ter dentro de você um desejo ardente, aquele desejo que age lá dentro, lá no fundo do teu coração, para que haja mudança. E pegue o poder do silêncio para você. Um abraço.